fui aluno da faculdade de medicina e entusiasmado pelo ensino de parasitologia. O pai dele deu um consultório para ele e ele não quis ficar, não. Ele quis ir para ver o interior do Brasil, como é que eram as doenças no interior do Brasil. Os estudantes vieram a mim e queriam fazer alguma coisa, não só no laboratório, mas no interior. Era uma conciliação entre a vanguarda da ciência e a preocupação com a situação sanitária da população brasileira. Um dia bateu lá em casa uns sujeitos. Aí eles começaram com uma conversa esquisita e eu percebi que devia ser polícia. Meu problema era o seguinte: eu acabo com a esquistossomíase na Tunísia ou a esquistossomíase acaba comigo. Tinha essa visão ampla de ciências, a visão assim, integradora de disciplinas. Se você chegasse e pedisse uma explicação, ele ia te mostrar um mundo ali. Vem às vezes um aluno para a gente perguntar o que é que o senhor acha, e disse assim, que você já olhou no rei? Olha no rei, depois a gente conversa. Um cientista mesmo, né? Com experiência de laboratório, experiência de consultório, experiência de trabalho de campo.